Quero agradecer de toda forma a todos que conferem o canal do YouTube do Lenivaldo. Agradecer ao grande Massival e Carafuni. Massival lá em Goiânia e o Carafuni aqui em Brasília, que dá a maior força, mestre de instalações. Grande Carafuni, aquele abraço. E eu quero saudar uns amigos lá em Teresina, jogador de dominó, seu Luiz, grande seu Luiz, jogador de dominó. Quero também falar aqui do Gilvan, Gilmar, Joãozinho e Louro, profissionais de primeira, são eletricistas lá em Teresina, e o Chico Leal. Voltando aqui também, agora eu vou falar do grande seu Antônio, um eletricista dos bons também, experiente. O Arlindo, o Gilmar e o Gleison, são bons, os homens são bons aqui no mercado de Brasília, no mercado da elétrica. E o Pedro, Jair, Cícero e o Júnior são os profissionais e grandes amigos que sempre dão aquela força. E para concluir, eu agradeço todo esse carinho que você tem pelo canal do YouTube do Lenivaldo, pelos acessos, pelos comentários, pelos pedidos de novas técnicas em algumas coisas que a gente consegue desenvolver. E o grande José Wilson, que lá no ano de 1997, quando eu comecei na elétrica, ele me deu maiores incentivos e eu agarrei com unhas e dentes, pés e tudo. E hoje em dia eu estou, graças a Deus, ganhando o meu dia a dia na elétrica e pretendo cada vez mais me aprofundar. Um grande abraço a todos. Deus em primeiro lugar, sempre nos ajudando. Só aquele abraço.